Eu aprendi que só existem dois caminhos, o certo e o errado. Isso sempre foi uma verdade absoluta pra mim, até eu tomar três porradas da vida e ser obrigado a optar por um terceiro caminho. Eu vou contar do começo. Me apaixonei pela Dani à primeira vista. A gente logo se casou, teve a Isa. Foi a melhor época da minha vida, até eu começar a trabalhar demais. O casamento é como uma equação, um algoritmo. O resultado muda conforme as variáveis. Mas uma linha nunca muda. Se você optar por dividir a sua vida com alguém, tem que estar disposto a ceder e a escutar. Fala comigo, minha parceira tem treta nessa prestação de conta, não tem? É parceiro, chefe. Shhh. Fala com ela. Presta atenção nela. Eu já cheguei esse troço aí umas três vezes, chefe. Troço? É. Troço? Sabe qual é a diferença entre um contador e um auditor interno? Pós-graduação? Não. Não. Você é um contador. Ah, tá. O auditor, ele escuta a planilha como se ela fosse um oráculo. Um oráculo nunca mente. Checa o arquivo pra mim. Checa o arquivo pra mim. Felipe. É comigo? O arquivo, é. Tá. Vai nas viagens do Brandão. Vê se o jantar tá incluído na diária do hotel. Tá ou não tá? Tô chegando, peraí. Isso aqui é um erro de lançamento. Inclui. Inclui? Tem o preço do jantar na diária. Brandão, aquela cara de mentecapto. Tá, faz o seguinte, pega todo o valor da coluna 3. Uhum. E tiro da 7, vai dar 150 mil? 152,230,97 centavos. Agora, meu parceiro, é o trabalho de campo. Chefe, eu posso ir junto? Você já sabe a diferença entre um contador e um auditor interno? Quando você souber, talvez eu te leve. Você tá trabalhando na Trevi, né? O quê? Um ano já? Não, 10 meses. Tá, até você descobriu isso tudo aqui em 2 dias. Eu sou bom nisso, né? Porra. E aí é que tá o problema. Não, essa casa não condiz nem com salário, nem com o imposto de renda do Brandão. Mas a gostosa que mora com ele é perfeitamente compatível. Ex-garota de programa. Oh, meu Brasil. E nós, hein? O que tem? A gente entrega o Brandão de bandeja pra Trevlin e faz o quê depois? Ou tu acha que algum outro diretor vai dar mole depois que ele rodar? A ideia é essa, né? Vai ser difícil, mas a gente tem que continuar tentando. É. É. E eu fico como? Como assim? Você tá recebendo, não tá? Pô, mas se for o último? De novo esse papo, entendeu? Você tem esse táxi. Não. Você é advogado, não é? Táxi é disfarce, é sustento. Ah, e direito é um belo saco. Eu gosto mesmo disso aqui, cara. Eu devia ter prestado concurso pra Polícia Federal, cara. Ainda dá tempo.
O Brandão é que tá certo. Olha, olha lá. Olha aquilo. Olha essa mulher, cara. Como é linda, cara. Meu Deus, eu casava com ela amanhã. Deixa eu ver. Olha isso aqui. Tá ótimo, vambora. Olha isso, detalhe. Não, que detalhe? Já temos. Vamos, que eu tô louco pra voltar pro escritório. E você, louco pra entrar na internet pra ver um pornozinho, não tá não? Ah, mas não é pornô, irmão. Tá maluco? Já te falei da minha vizinha do terceiro andar? Mais de 20 vezes, né? Pô. Mas ela existe mesmo? Nunca vi. Ah, tá. Quer que eu te apresente? Maluco, cara. Vambora. Esta é a casa que o senhor Brandão comprou pra senhora. Como é mesmo o nome aí? Priscila Dantas, no condomínio Luxor Rio. Doutor Wolf, o senhor vai acreditar nesse perrapado que acabou de entrar na empresa? Eu trabalho aqui há anos. O que é isso? É superfaturamento de transportes, repasses de comissão, contas de restaurante adulteradas. Como se o poupou do salário do senhor Brandão não fosse o suficiente, ele ainda lesou a empresa em... Quanto que foi mesmo? 2.273.412,27, senhor. Isso nos últimos 2 anos, senhor. Isso é mentira. Você prefere sair escoltado pelos seguranças? Ou quer que eu chame a polícia? O que? São anos de dedicação. Eu não vou ser tratado assim. Vocês têm que provar o que vocês estão falando. O que é isso? Vai se arrepender, hein, contador? Eu não sou contador, sou auditor. Desculpa. Bom trabalho hoje. Obrigado. O doutor Vieira quer fazer uma reunião com você. Amanhã de manhã, na casa dele. É, depois eu te passo o endereço pelo celular. O doutor Vieira, uma reunião comigo na casa dele? Outra coisa. Ele mandou esse bônus aqui pra você. Vai. Tem que assinar aqui o recibo, por favor. Obrigado. Nada. Até amanhã. Até amanhã. Eu não quero me animar muito, mas... pode ser uma promoção, Dani. Que bom. Que bom? É genial, Dani. Eu vou me reunir com os empresários mais ricos do Brasil na casa dele. É muito bom, né, filha? É mais do que bom. O papai vai prender todos os bandidos do universo. Super papai! Senta aqui, filhada, por favor. Vamos jantar. Vem. Senta. Come a carninha, vai. Você não comeu nada. Amor, você ouviu as mensagens que eu te mandei hoje ou não? Eu ouvi, mas eu tava nessa correria. Foi um dia completamente diferente. Foi mais um dia típico da sua vida, você quer dizer. Carne. Filha... não é só massa, não. Tem uma questão de preferência, viu, Guilherme? Toma. Vou comer você, então. Botar um queijo aqui em cima, botar um azeite. Guilherme, eu tô tentando falar com você há mais de 15 dias. Uma coisa muito importante. Eca. Essa é muito grande, pai. Tem letra demais e ainda termina com... Não existe palavra que termina com W. Como não, meu amor? Vem cá. Doce que se coloca no chocolate quente na festa de Natal. Qual é aquele doce branco que parece neve mesmo, hein? Não lembra? Marshmallow. Uhul! Muito bem. Não vai...
Pois não, senhor. Oi, eu tenho uma reunião com o Dr. Vieira agora. Será que eu tinha que entrar pelos fundos? Seu nome, por favor. É Luiz Guilherme Machado. Abre a mala, por favor. Tudo bem? Abre a mala do carro, por gentileza. Vou fechar. Então, por gentileza, as mãos no capô. Zé Maria, tá na escuta? Fala na porra do rádio, Zé Maria. Pouco vocês botaram esse vidro blindado aí à prova de míssil, esse rádio não funciona mais não, meu chefe. Abre essa porra, Zé Maria. Positivo. É. Coloca o carro ali na frente e me aguarda, que vou te seguir. Esse aqui é Guilherme, nosso novo contador. Tudo bem? Como vai, Guilherme? Ah. Tudo bem? Aguarde um instantinho, por favor. Demorou, mas chegamos. Boa tarde, Amanda. Boa tarde, boa tarde, Amanda. Boa tarde, doutor Vieira. Perfeitamente. Sim, senador. Ele está em reunião. É. Ok. Só um minutinho. Boa pois... tarde, Amanda. Boa tarde, deputado. O doutor Vieira, ele espera. Boa tarde. Sei. Olha, vai demorar, viu? Sei. Obrigado, Amanda. De nada. Sei. Você sabe se vai demorar mais, porque eu tô aqui há um tempão já e eu tenho um jantar marcado com a minha família. Aguarda só mais um minutinho, ok? Você tá cuidando muito bem da Traveling, Guilherme. Obrigado, Sr. Vieira. Você é um rapaz atento. Eu gosto de colaboradores assim, honestos. Atentos, mas você também usa de métodos não muito ortodoxos, pelo que eu entendi. Bom, eu nunca quebrei nenhuma regra, senhor. A Isadora está com 7 anos? Sim, sim, exatamente. Seu casamento com a Daniele, como é que vai? Guilherme, eu não chamei você aqui porque eu preciso de um burocrata. Eu preciso de um auditor interno criativo. Claro, claro. Para qual empresa? Eu estou falando do grupo. Do grupo Leon Vieira. Alguma dúvida? Onde é minha sala? Essa tua nova sala, contador. Ô, Montanha, já que a gente vai começar a ter esse convívio diário, será que... No fundo, ele é simpático. Dani, cadê você? Eu já te liguei 20 vezes. Você não atende. Meu amor, desculpa, desculpa, desculpa o atraso, tá? Desculpa, eu vou compensar, eu prometo. Mas foi por uma boa causa, tá? Eu te explico quando chegar. Avisa a Isa que eu tô chegando. Beijo.
Dani, cadê minha família? Dani, cadê a Isa? Cadê a Isa? Filha. Ela tá bem? Filha. O que houve, meu amor? Você tá bem? É de alumínio da fumaça, mas já tá fora de perigo. Papai, oi. Por que você demorou tanto? Eu? A panela explodiu. A panela explodiu. Desculpa. Sabe quando você casa achando que conhece a pessoa e depois você percebe que... Mas se eu não tivesse demorado, a panela não ia explodir. Eu sei. Você sentiu alguma dor? Eu não aguento mais. Eu quero me separar com a Marinho. Eu quero me separar. Isso é um estresse pós-traumático. Eu quero me separar, Guilherme. Precisa conversar. Eu tô tentando te falar há muito tempo já. Ao vivo, por telefone, por e-mail. Você não me escuta. Não. Você não me escuta mais. Sabe de tudo. Eu tô aqui agora. Se eu fiz alguma coisa de errado, eu tô aqui pra consertar. Eu posso te escutar sempre. Sempre que você precisar de mim. Eu vou me mudar pra Suíça, coisa boa. O que você tá falando? Fui. Eu fui aceita naquele programa de pós que eu te falei. Você por acaso lembra disso, não? O que que é? Claro que não. É, filha. Pois é. Você tá cansada, você... Você quase botou fogo na casa. Se eu soubesse que você ia me escutar, eu teria colocado antes. De propósito. Vamos, meu amor. Isa, o carro chegou. Filha. Vem cá, filha. Olha, papai não pode estar com você agora, mas já a gente vai estar junto, tá? Você pode morar junto comigo no meu quarto. Posso? Filha. Filha, mamãe já te explicou. Vamos lá, vamos? O avião não espera a gente. Eu não quero morar sem o papai. Essa foi a primeira porrada. E tenho certeza que eu fui o culpado. Eu consegui perder a minha filha e a mulher da minha vida de uma vez só. Eu sabia que a ausência da Isa ia me machucar, mas eu não tinha ideia que a Dani ia fazer tanta falta. São as notas que eu pedi? Eu sou contador, parceiro. DST de novo. Fala comigo, minha parceira. Que código foi esse que esse cara criou? Sempre essa sigla, essas três letras. Motorista, centro. Guilherme? Desculpa, achei que te conheci. Lara? Reencontrar a Lara depois de 15 anos foi um sopro de vida. Eu achei que ela fosse o amor da minha vida. A gente chegou até a fugir de casa, mas o ex-namorado dela apareceu do nada, levou ela embora e eu fui incapaz de reagir. Foi dar papo pra essa escrota? Não, escrota não. Não fala assim, né?
A gente tinha 15 anos e isso foi em outra vida. E ela... tá gata pra caralho. Meu conselho? Não, obrigado. Sai fora. Tinha de ser ciumento. Tava num puta buraco, aí ela apareceu. Olha ela ligando aí. Deixa de ser breve. Não atende. Não atende. Cadê o me devolve? Guilherme. Alô? Tudo você? Posso, claro. Combinado. Bom. Deixar meu pago. Buscar a Lara. Você não aprende. Depois não disse que eu não avisei, tá? Nossa. Caramba, depois de tanto tempo, hein? Né? Você tem falado com alguém da escola? Perdi contato com todo mundo. Só uma pessoa que não, né? Vou botar uma música. É, tem que ver. É, sem a troca de canal. 9. Mas qual é a graça de ser um adolescente se você não vai ser rejeitado pela menina mais gata do colégio? Obrigada. Obrigado a você. Porque se não fosse por você, eu provavelmente estaria em casa, deprimido, chorando de saudade da minha filha. Ela me mandou um vídeo. Cadê? Ó, oh, como é que ela tá? Toda encasacada, coisa mais linda. Essa, tá tudo bem? Tá, tá tudo bem. Tá mesmo? Uhum. Tá tudo bem. Não é nada com você. Desculpa, eu não queria estragar esse clima. Você não estragou nada. Eu só queria saber se você tava bem. É a minha mãe. O câncer dela. Câncer? É... é do tipo que não tem cura. Não tem cura, sim. Mas vai tentar se curar com qualquer coisa no SUS. Sabe o tempo de espera? O procedimento que minha mãe precisa fazer? O plano não cobre? Plano? E se você soubesse todas as merdas que eu já fiz na minha vida? Eu ia sair correndo. Quanto custa o procedimento? Uma fortuna. Uma fortuna... Não esquece, eu já me arrependi de ter tocado nesse assunto com você. Ah, só me diz quanto custa. Hã? Não consigo. 50 mil. 50 mil, você disse? É, mas o Gui, eu... Eu tenho uma parte. Não sei, eu não sei nem como, eu vou conseguir te pagar. Eu tenho 20 mil. E o resto eu posso conseguir com um banco, eu tenho crédito. Mas eu não sei quando eu vou conseguir te pagar isso. Não tem problema, você paga quando você puder, se você puder. É a vida da sua mãe. Né? É o mais importante. Conta comigo, tá? Bom? Uhum. Bom dia. Opa. Pode deixar que Amanda, eu aviso o Dr. Vieira, deputado. Bom dia. Bom dia, meu amor. Oh, minha melhor amiga. Vamos enrolar esse assunto hoje. Chefe, tem bastante D aqui, tem S pra caramba, tem T também.
Só não entendi o porquê dessas letras. DST, eis a questão. Não pesquei. Não, nem eu. Não, esse é o mistério que a planilha insiste em revelar. Ah, assim, mal me pergunte, por que vocês não perguntam pra pessoa que trabalhou aqui antes de você? Eu acho que ela deve... Hã? Porque esse é outro mistério. Onde está a mãe do assessor? Bom, ó, foi aqui, hein? Você vai precisar de mim pra mais alguma coisa? Porque é tarde, né? Não. Não, meu jovem. Seus serviços não são mais necessários nessa frente de batalha. Tá. Pode ir. Essa mala é brinde, é? Hã? Aquela é da coleção nova da Traveling que eles vão lançar. Ela é pequena por fora, tem um espaço grande por dentro. E eu tava precisando de uma mala mesmo, aí... Se... É, eu não sei. Essa mala já tava aqui quando eu cheguei. Não é minha. Tá, mas se não tiver ninguém pra dar, quiser... Eu tô aceitando, tá? É, mas como eu disse, essa mala não é minha. Tá bom. Ó, tô indo. Qualquer coisa, se virar entulho aí, eu... Boa noite. Boa noite. Boa noite. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens. Será sujeita a cobrança após o sinal. Oi, Lara. Sou eu, Guilherme. É, desculpa deixar outro recado para você. Você deve estar com a sua mãe, né? Cuida bem dela aí. Depois a gente se fala. Um beijo. Beijo, beijo. Sozinha, filha? Consegui sozinha, papai. Ninguém me ajudou. Olha o que eu escrevi. Strawberry é muito mais difícil do que marshmallow. Ah, e é nome de fruta. É uma fruta, você tem razão. Parabéns. Dormir, filha. É, eu tenho que desligar porque a mamãe tá me chamando, tá? Um grande beijo, te amo muito. Tá bom, filha. Vai lá, manda um beijo pra sua mãe, tá? Eu te amo muito, tô morrendo de saudade. Beijo. Beijo, tchau. Oi, Barbosa. Cargo de Lúcia Frano em Roma, 7 letras, começa com S, senador. Aqui. Aniversário da cidade do Rio de... Esse, senador. Vem, fala comigo, fala comigo. Tá, vamos lá. É, S, senador, D, deputado. T, vai, T. T, técnico. Transporte, não. TBT, não. Tesoureiro, cara! Tá me acusando, porra, sim. Nenhuma. Ah, vai se fuder. Toma no cu. A mania do cacete você tem, pô. Tu sabe que tenta não ser ciumento, não sabe? Tu sabe. Mas eu sou. Tu também sabe que eu te amo pra um caralho. Você sabe disso. Ama mesmo? Muito. Quanto? Pô, cremosa pra cacete. Quanto? Pra porra. Lara! Eu te amo, porra! Tu é minha cremosa! Durando e tudo, partiu de um moleque sonhando. Então me deixa sonhar. Ter família um dia, não vamos? É. É.
A gente adota o moleque, pô. Bota ele pra correr pra baixo e pra cima. Hein? Eu adoro ter um moleque, velho. Família tem a ver com a grana? Nada. Tem a ver com um papo reto. Família. Família não esconde treta um do outro, tu tá ligada, né? Entendi. Então tá bom. Vamos lá. 20 anos atrás? Boa, 20? Foi buscar longe, hein? Escola. O que você falou? O Gui, lembra? Gui? Os óculos. Gui? O aparelho que todo mundo ficava zoando, lembra? Gui. O Gui do ônibus? Uhum. Aquele otário? Pela saco? Ah, que bosta, hein? Sabia. Sabia. Eu ia conseguir a grana. Não, sabia que tinha merda. Sabia, porra! Fora, caralho! Se fuder, vai. Caralho, foi um empréstimo. Ó. Tira a cagada de longe essa porra aí. Eu vou pagar. Foi um empréstimo. Ai, ai, a gente vai pagar. Ouviu? Tu acha que esse cara te emprestou essa grana por quê? Me fala. Fala aí. Fala, cacete! Não vai falar, eu vou falar. Porque ele quer te comer. Quer te comer! Quer te comer sim, porra! Gui é um cara sensato, um cara do bem. Sensato. Gui, eu tava lá pra salvar a tua pele. Fiz tudo pra te ajudar. Você não vai mais se meter com a cabeça, viu? Porra, Zulu, tu não é traficante, caralho. Tô ligado. Beijo. Beijo a porra de mim. Beijinho de agradecimento. Nossa. Olha aqui o que tem pra você, ó. Acredito mesmo, né? Beijo. Vem cá. Tua história, meu, né? Atrapalho pra caralho. Chega pra cacete. Eu te amo pra caralho, é. Porra. Cacete. Gostosa. Entendeu, Dinamite? É, pai. Eu vou lá. Eu vou lá. Eu vou lá. Já te falei, já te falei que dessa fica o fundo. Porra! Tu é teimosa, caralho! Relaxa. Confia. Tem que relaxar. Parou! Parou! Caralho, que porra, hein? Dá pra você me escutar uma vez na vida? Então fala. Guarda essa tua energia pra corrida. Você já teve sua chance, olha aqui. Ganha essa porra, hein? Não, mas essa agora, ganha essa porra, ganha essa porra. Pai, tu já me viu perder, cremosa? Já. Bom, bonzinho, me dá uma licença. Tá aí. E aí, princesa? Boa noite. Confere, cabeça. Tem coisa mais interessante pra conferir. Ué, cabeça, deve ter umas 20 contas aqui. Quer que eu confira? 20, Dinamite? Faltando metade então, né, princesa? Sabe que tem um jeito mais fácil de resolver essa dívida, não sabe? A Vitória tá pagando o dobro? Vitória tá pagando o dobro, Dinamite? Correto. É o dobro. Bota tudo no Zulu. Quem é que vai emparelhar com o Playboy? É o Lancaster. Já tá até aí, já. Você tem certeza? Se ele ganhar, a dívida tá zerada?
Pô. Se ele perdeu? Eu pago do jeito que tu quiser. Aí eu e Votaras. Gostei. Vou assistir na área VIP. Vem comigo. Cadê o Playboy? Manda ele emparelhar. Vamos começar essa porra. Cadê? Eu me escuto, olha só. Eu descobri um esquema aqui que você não tá entendendo, cara. O tamanho da Lava Jato. Quem sou? Pode vir me pegar, que eu também vou guerrear. Minha vida tá em jogo, só depende de mim. Não sou fácil da magia, eu sigo assim. Me chamaram pra combate, me apresentei. Na rima acelerada, não me calei. Adversário até achou que era brincadeira. Mas o rumo do motor levantou poeira. Escuta, porra, eu posso morrer, cara. Cadê você vai? Você vai morrer sim, se você não vier correndo pra cá agora, porque eu preciso da sua ajuda. Abraço. Não vim aqui pra caçar, eu vim aqui pra vencer. Eu vim aqui ensinar, você precisa aprender. Muito bom, muito bem, você dirige bem, mas a vida vai além, não tem limite. Contagindo no vermelho, correndo o tempo inteiro. Guerreiro que é guerreiro, não desiste. Agora zerou em cabeça. Aqui, ó. Pra não ter mais caô, eu te devolvo o dinheiro. A dívida tá zerada e tu vem dar uma olhada comigo. Não sou puta. Bora, tá tudo em casa. Paz e amor geral, vamos tomar uma. Bora. 9.873.000. 10 milhões. Aí, o que acontece? Esse dinheiro, quer dizer, parte dessa sobra vai pra conta do sócio do Vieira nas Ilhas Caimã. Uma conta offshore, tá? Essa conta não é ilegal, mas o dinheiro some, ele perde o rastro. Depois ele volta pro Brasil como parte do investimento do grupo. E cai nas contas DST. Deputado, senador e tesoureiro. Tesoureiro? Tesoureiro, é compra de emenda parlamentar, o esquemão de sempre. Só que muito, muito bem bolado. Coisa de gênio. Guilherme. O que a gente tem que fazer agora é encontrar esse gênio. Que gênio? O gênio que trabalhava no meu lugar. Antes de eu entrar, eu trabalhava pro Vieira. A gente tem que encontrar ele. Ele sumiu. Ninguém consegue encontrar esse cara mais. Você consegue. Não tem verba pra essa investigação? Eu consigo amanhã mesmo com o Vieira. Isso não é problema. E, ó, você vai ganhar bem dessa vez, cara. Faz um brinde aí. Sei. Porra, Tadeu, eu tava achando que ia fazer trabalho burocrático na holding, descubro um esquema de corrupção nunca antes visto na história do país, desde o Petrolão. E você responde, sei. Eu preciso te falar uma outra parada aí, séria, urgentemente. Ela não faria isso. Não ri não, Tadeu, porque... ter uma mãe com câncer deve ser foda, cara. Então... Cara, você quer saber qual o endereço da mãe dela nos últimos 5 anos?
cemitério São João Batista. O namorado dela, o bonitão que mora com ela, chama José Luiz Lima, já ouviu falar? O tal Zulu. Chega, porra! Chega! O dinheiro é meu. Eu faço o que eu quiser com o meu dinheiro. Além disso, eu não preciso de amigo pra arrumar emprego pra mim, não. E muito menos eu fico fudendo com a vida deles depois. A segunda porrada me pegou desprevenido. E também foi culpa minha. Eu não escutei o Tadeu, meu único amigo. Doeu menos que a primeira, mas doeu. Me fez ter certeza que o problema era comigo. Não para de mexer, adora rebolar quando ela escuta o funk. Não para de dançar, não para de mexer, adora rebolar quando ela escuta o funk. Não para de dançar, não para de mexer. Calma aí, minha cremosa. Aproveita um pouquinho, pô. Segura aí. Segura, cremosa. Tirinha aí, Playboy. Bate uma pra ele, dinamite. Tá, tá, Playboy. Sossegado, cabeça. Sossegadaço. Segura essa onda, hein, Zulu? Uhum, deixa comigo, pô. Porra. Vocês são meus convidados de honra. Pelo menos um baseado vocês vão fumar. Depois mete o pé, já é? Ó, já é, Gabi. Já é? Já é. Vambora, vamos lá. Bora, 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 baseado. Bora, daqui a pouco nós caímos de volta. Peraí, cabeça, caralho. Você é bora, porra. E aí, Zulu? Lembra do Gladys? Gente boa, né? Mas mal pagador. Só falta uma parte, cabeça. Eu já paguei quase tudo, irmão. Quase tudo, irmão. O Gladson ficou me devendo um dinheiro. E eu disse pra ele que tinha juro. Mas esse merda acha que eu não mereço receber juro, né, Gladys? Por favor, dá o saco, careca. Quando você fica devendo ao banco, Gladys, o que que acontece com a sua dívida? Ela diminui? Diminui, Gladys, fala pra mim! E o cartão de crédito? A taxa Selic? Mas não, tu acha que eu tô sendo injusto? Deixa eu mostrar pra vocês o que eu faço pra quem acha que não tem que me pagar juro. Aí, que isso? Já acontece com o Barcelão. Eu emprestei uma grana pra vocês, não emprestei? Vocês me pagaram o mesmo valor. Mas demorou um puta tempo, foi ou não foi? Foi. Agora você acha injusto não me pagar juro? A taxa Selic tá quanto? 10%? Tem o spread também, né? É assim que fala, spread? Dá quanto? Que papo é esse, irmão? Papo econômico, seu otário. A gente nunca combinou nada de juro, não. Fala aí, diamante, combinou? Ah, diamante tá de prova, não combinou não, cabeça. Caralho. Tá me chamando de mentiroso, seu merda? Não tô, pô! Meu relógio? Não tô! Ah! Não tô, cabeça! Entendeu? Eu vou pagar, diamante. Vou pagar, porra. Mas tu podia ligar pro teu camarada aqui. Aliviar? É, cabeça. Quem alivia analgésico, seu otário? Eu sou um Birney Man, tá ligado? E o meu Birney funciona assim, ó.
Não, cabeça, não, cabeça. Peraí, cabeça, cabeça. Faz não, cabeça. Pai de família, cabeça, tem dois filhos, não faz isso, cabeça. Para, cabeça, pelo amor de Deus, para com isso. Cabeça. Para, cabeça, para, porra. Cabeça, para com isso. Peraí, cabeça, porra. Porra, cabeça, para. Peraí, peraí, peraí. Faz isso não. Quanto é que é teu juro? 50%. 50%, cabeça? Você não tem 50%, pelo amor de Deus, cabeça. Traz a mina pra cá. Não, parou, parou, não. Não, porra, parou, parou. Parou, 50%. Só é você, 50%, cabeça. Duas semanas. Se não me pagar, ela vem pra minha cama e você, malandro, você vai pro lugar do Clécio. Tá entendendo? Tá entendendo? Bora, rala. Bora! Rala, bota pra fora! Eu tô indo. Vambora! Para! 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 Eu realmente estou impressionado. Perdi a aposta. Aposta? É, com meu sócio. Ele disse que você conseguiria e eu apostei que não. E se você descobriu, a Polícia Federal e o Ministério Público provavelmente conseguem também, certo? Bom, se eles tiverem acesso aos documentos que eu tive, não seria difícil. Mas, doutor Vieira, o importante agora é encontrar o criminoso. Eu não gosto de levantar suspeitas sem provas, mas eu acredito que o seu sócio possa ser um suspeito. Pode ter certeza, Guilherme. É claro que ele está envolvido. Todos estão. Ou você acha que alguém progride nesse país sem se envolver? Guilherme. Em duas semanas, vai ter uma votação no Congresso. É uma lei que não tem nada a ver com o nosso negócio. Mas dentro dessa lei, tem um jabuti. Você sabe o que é, não é? Quando os deputados tentam aprovar algo que não é muito honesto, sem que ninguém perceba. É quase isso. A gente tem que garantir que aprovem esse jabuti ou a sociedade que a gente vive se desorganiza. Entendeu? Olha, doutor Vieira, eu agradeço muito pela oportunidade, mas... O esquema que você descobriu não vai funcionar. É lento. E nenhum deputado quer receber dinheiro mais em trust ou conta no exterior. Tá todo mundo com medo da PF. Como é que a gente faz para esse dinheiro chegar na mão dos deputados? Hotel está fora de questão. Nem pensar. Tem muitas câmeras. Doutor Vieira, o senhor já me deu detalhes demais. Além do que eu gostaria de saber, eu quero me desligar da empresa imediatamente. Mas o seu trabalho de verdade só está começando, Guilherme. Você vai me deixar na mão? Doutor Vieira, o meu trabalho é descobrir desfalques. O que o senhor quer... para outro profissional, não para mim. No fundo, todo detetive quer cometer o crime perfeito. Pois eu não sou detetive. Eu garanto que não é meu caso. Eu sempre fui nerd. Na escola eu tinha medo até de dar cola. Eu continuo sendo nerd, senhor. Com licença. Aparentemente, você já está envolvido, Guilherme. E a gente não quer que nada de mal aconteça à sua filha. Doutor Vieira, pelo amor de Deus... A votação é daqui a duas semanas, Guilherme. Pensa rápido. A terceira porrada foi a mais dura.
Eu descobri que eu tinha perdido tudo que eu tinha conquistado na vida por ter me dedicado a um bandido. Foi foda. Alguma coisa eu tinha que fazer. Vim aqui espontaneamente, delegada. Esse esquema do Vieira. Eu não sei como ele funciona. Tem esquema, então? Olha, eu acabei de entrar na empresa. Eu não sei de nada que tá acontecendo. Toca as coisas dele lá. Não foi promovido? Conhece esse cara aqui? É o cara que fazia o teu serviço. Que serviço? Lavar dinheiro, corrupção ativa. O que mais você faz pro Vieira? Olha só, eu acabei de dizer, eu acabei de entrar na empresa. Eu não sei como o Vieira toca o negócio dele. Eu fico impressionada como é que tem gente que não sabe de nada nesse país. Guilherme, se você colaborar, você não vai pegar nem 2 anos de cadeia. E não corre o risco de acabar que nem esse teu colega aqui, ó. Você tá lidando com gente muito perigosa, Guilherme. Vamos ligar pro teu advogado. Se você me apresentar os documentos que eu preciso pra pegar teu chefe, a delação premiada vai te ajudar e muito. Vocês estão de sacanagem, né? Eu não tenho documento nenhum. Não tenho como provar nada. Mas, ô, Guilherme, esses documentos aí você pode conseguir, cara. Dá teu jeito, meu irmão. Se vira. Porque senão a cana vai ser brava pro teu lado. Peixe voador. Ele é perseguido incansavelmente pelo peixe dourado. Meu irmão, a melhor saída é a delação premiada. Como é que é? Me ouve. Entrega o que a Polícia Federal quer, ok? Em pouco tempo você vai para uma domiciliar, tornozeleira eletrônica, você nem vai cumprir a pena inteira. Tá. E depois? O que eu faço? Que emprego você acha que eu vou conseguir depois? Com um currículo desse? Olha só, Tadeu. Eu sou inocente, cara. Não faz o menor sentido eu pagar por um crime que eu não cometi. Tá, e vamos lá. E se eu conseguir tirar os documentos da casa do Vieira e entregar pra polícia? O que você acha que o Vieira vai fazer com a minha filha? Regra nova aqui, contador. Nada de trabalhar no escuro aqui dentro. Entendi.
Mas por quê? Faltou dinheiro pra comprar câmera de visão noturna, foi isso? Faz o teu trabalho. Faço o meu. O patrão tá aí? Tá de saída pro aeroporto. Vamos lá, fala comigo. Me dá um sinal, por favor. Chefe? Felipe, checa pra mim quando vai ser o lançamento da próxima coleção da Travel. Ah. Me manda por mensagem. Contador! Doutor Vieira! Doutor Vieira! Desculpa, doutor Vieira, o contador soltou. Contador, cacete, eu sou auditor. Tira tá maluco mesmo? Tira a mão de mim, cara. Desculpa, doutor Vieira. Se eu não embarcar agora, eu vou chegar atrasado em Brasília. Doutor Vieira, nós temos que antecipar o lançamento da nova coleção da Travel. Por acaso, você foi transferido para o departamento de marketing? O lançamento tem que ser aqui, na sua casa, só para convidado VIP. Uns mais VIPs que outros. A malha é pequena, mas tem muito espaço interno para senadores e deputados. Vocês entram e prendem todo mundo. E quando é que vai ser a festa? Vou ser em breve. A votação na câmera daqui a 2 semanas. Você tem certeza que todos vão aparecer? Esses são os nomes que eu lembro de cabeça, mas vai ter mais. E cadê os documentos pra prender o Vieira? Por que, que você já não trouxe? Eu não consigo sair da casa do Vieira com os documentos, é impossível. Mas no dia da festa eu também vou ter uma mala de brinde. Eu só tenho uma condição. Pra ajudar vocês. Uma sim, condição. Isso aqui é a lista com o nome dos capangas do Vieira que estão de olho na minha filha no exterior. Eu consegui rastrear todos eles através das transferências do Vieira. Se esses nomes não forem presos lá fora, ninguém vai ser preso aqui. Guilherme, você entendeu que de qualquer jeito você vai ter que cumprir a pena mínima, pelo menos. Se eu tiver que ser preso e cumprir pena máxima pra ninguém tocar na minha filha, foda-se. Eu vou preso. E o Vieira escapa. Não. Peraí, rapaz. A gente não tem como prender esses caras lá em outro país. Vocês são a Polícia Federal, não são? Se vira. Eu não acredito. Ah, para com isso, vai, não acredito. Poxa, eu tô gripado, nunca viu, não, porra. Quanto tu cheirou? Olha, cheirou. Tu acha que essa quanto merda... tu cheirou? Tu acha que essa merda aqui anda sem gasolina? Não anda, porra! Eu não me encho o saco que eu não tô cheirando, porra. Confia! Merda, porra! Dá um rolê que eu não tô legal. Cabeça explodindo. Se fuder, porra. Realmente, o casal é lindo. Guilherme, desculpa, eu não queria ter mentido pra você. Vem cá, a sua mãe aprova, quer dizer, aprovava Guilherme, seu marido? Eu tava desesperada, tá? E eu vou dar um jeito de te pagar. Nossa, eu tô morrendo de vergonha. Vergonha? Precisa com vergonha? Mas é o seguinte, já que você quer me pagar, que tal 2 vezes por semana? Porque se for um pouquinho mais do que isso, eu acabo enjoando. Aquilo não fazia parte do plano. Aquilo? Você sabe do que eu tô falando. A gente na praia. Ai, Gui, eu não tenho nada pra falar.
Eu só posso te dizer que eu vou pagar até o último centavo. Eu só não sei como, mas... Eu vou pagar. Bora, vaza daqui. Onde que o Zulu te veja? Vai, vai. Vaza. Zulu? Eu quero falar com ele também. E aí a gente troca de lugar sem ser do carro e se manda. Tá. Como é que a gente vai dividir essa grana? Bom, vocês devolvem só o que vocês roubaram de mim. Foi empréstimo. Vocês devolvem o que vocês pegaram emprestado de mim e o resto é de vocês. Tá. Tá bom. E tu vai correr esse risco todo e eu e a minha cremosa aqui vamos ficar com a maior parte da grana. Tu tá achando que eu sou otário? É isso? Primeiro, se vocês fizerem tudo exatamente do jeito que eu disse, o risco é quase zero. Segundo, eu vou achar que vocês são otários, sim. Se vocês não quiserem ganhar uma grana fácil dessa forma. E tu ganha o quê? Não, peraí, vou adivinhar. Tu vai ganhar o coração da Larinha. Tá querendo comprar minha mulher, seu babaca? Só quero a minha liberdade. E a segurança da minha filha. Eu só tô comprando a ajuda de vocês, porque se eu pudesse fazer isso tudo sozinho, eu faria. O que você tá fazendo? Me existe dessa ideia. Calma aí, peraí. Quero uma garantia. Que garantia, Zulu? Grana. E depois tu vaza, mete o pé. Você chamou alguém, Zulu? Eu chamei, porra. Que porra é essa? Aqui, vem cá. Vaza, só pra saber. Vaza, Guilherme. Vocês estão armando pra cima de mim, é? Mano, o que? Quer pescar isso, irmão? Irmão, caralho, rapaz. Traz a loura pra cá. Parou, porra. A gente tem que pra conseguir tua grana, caralho. Porra nenhuma, rapaz. Tua mulher tá marcando com esse otário aí nas tuas costas. Só tu que não tá vendo. Tu tá com dinheiro pra me pagar? Se não tiver, amigo, que se foda, ela vem comigo, pega ela. Não, peraí. Só um minuto. De quanto dinheiro a gente tá falando aqui? É da tua conta? É porque eu preciso dele pra um esquema meu. E meu esquema vale mais de R$1 milhão. Milhão, rapaz, não mete essa. De dólares. Aliás, a gente precisa de mais um membro da nossa equipe. E de um carro importado. 4 portas. Se você quiser. Fala pra mim qual é a parada. E quando descobrirem que a gente fez a troca das malas, a gente vai estar bem longe. Tu é o gênio do crime, parceiro? Aperta a mão aqui, sujeito homem. Fechado, meu parceiro. Mas é o seguinte. Eu quero metade. A outra metade tu divide com esses vacilão aí. Peraí. Mas o plano é meu. Ou é a metade ou é a loura. Apara o cabelo, tira a barba, consegue um terno bacana preto e esse carro 4 portas. Tu tá me dando ordem, mano? Não, cabeça, é o seguinte, você sabe como é que funciona uma sociedade de participação de cotas? Tu tá de onda com a minha cara, rapaz? Não. Que é isso que a gente tá fazendo agora. Teoricamente, você tem que entrar com 50% do investimento. Nem fudendo, rapaz. Tá maluco? Eu não tô aqui dizendo que você tenha que entrar com 50% do investimento, não é isso. Até porque você tem a dívida deles com vocês, que conta como dedução de investimento, certo? Tem o valor do terno, que não conta como investimento. Tá. Mas não tem mais caô, meu. Tu quer um carro e um terno, eu arrumo. Mas é o seguinte, se tiver parada errada, malandro, vai geral pra vala, você tá entendendo? Tu tá entendendo, Zulu? Bora, rapaziada. Que esse cara é muito perigoso. Ele pode matar a gente pra ficar com a grana. Você tá perdoada, tá? Quê? Eu entendi o que você mentiu pra mim. Não, e por favor. Que porra de intimidade dessa aqui pra aqui? E pro cacete. Desiste dessa ideia. Desde que a gente se entende com cabeça. Tô te pedindo. Tá maluco agora? É isso? Desisti agora! Posso te fazer um pedido? Confia em mim. Zulu... Sabe o adesivo metálico, tribal, sei lá, que você tem no carro? Tira. É brega. Ai, se fodeu, velho. Feito. Eles vão ser deportados. Uma pergunta? Entrada. Onde é que eu paro o carro? Pra parar aqui, você espera a gente. Para um pouco à frente da casa. Ok. Não, tá para bom. Na frente da casa, deixa eu chamar atenção. Claro que não. Então, tem mala na biblioteca? Não, as malas vão estar aqui, é na frente do banheiro. Tá bom. A lei seca a gente vai montar aqui, ok? Eles saem com as malas vermelhas por aqui.
Todo mundo que for saindo, a gente vai aprender. O agente Ribeiro vai estar comandando essa ação, junto com a Priscila. Ok, Priscila? Então agora é mãos à obra, gente. Qual foi, coroa? Afasta! Afasta! Costa não! Afasta! Costa não! Que ninguém tá de brincadeira, não! Focar o fó! Você tem certeza que é esse cara, né? Uhum. É o cabeça. Descuidado, hein? Isso é imprevisível, maluco. Tá bom demais pra ser verdade, rapaz. Já ordenado. Essa festa promete, hein? Agora o país vai entrar no serviço. Epa! Com toda certeza. Salve, salve, Vieira. Próximo é 35, 1 milhão e 100. 29, 1 milhão e 900 mil já foi, né? Pode deixar aí, Chico. Pode ir, obrigado. Borges, toma conta das malas. Vou buscar o resto. Apesar das variáveis, o plano era simples de executar. Na mala vermelha, papel picado. Na preta, os documentos. Meu passaporte pra liberdade. E na azul, a carta pra polícia. Geral, Loura. É isso aí. Tá ligado. Tudo bem? Vieira! Opa! Como a gente tá atividade, viu? Tá caralho, apertado pra porra isso aqui. Inferno, cacete. Aí, tá chegando? Tá lotado aqui, cacete. Fica quieto. Fala, Zé Maria. Alô, seu Guilherme. É, tô tentando acompanhar o padrão do chefe. Ah, eu não quero ver tu se engraçando com a Lara, não, hein? Tá me ouvindo? Vamos entrar. Então, quando tu chegar aqui fora, eu vou te enfiar porrada. Vou te largar aqui pros caras se ficar todinho. Tamo entrando, Zulu, tamo entrando. Tá quanto tempo aqui nessa porra? Calma, nem começou a festa ainda, irmão. Tu vai se fuder comigo. Mas o champanhe é muito melhor. Muito obrigada. Eu não bebo. Que pena. A conversa é tão mais alegre com uma taça de champanhe na mão. Quem sabe mais tarde? Ainda não sei o seu nome. Licença, licença.
Desculpe, Vieira, podemos? Eu não posso demorar. Tem sessão da comissão antes do almoço amanhã. Vou vazar no primeiro voo. Deputado. Sim? Eu fiz a minha parte. Eu conto com o senhor amanhã na votação em Brasília. Pode contar, doutor. Boa viagem, deputado. Tamo junto. Bom voo. Você também? Ai, agora sim, né? É? Dança comigo. O quê? Dança comigo, faz parte do plano, vem. Ai, sabe o que eu queria? Fugir daqui, do cabeça, dos rodeirinhos, de tudo. Ai. Ir pro Chile? Não, tudo bem, tudo bem. Se eu não tivesse te dado dinheiro, eu nem imagino o que aquele cara teria feito com você. Eu tô pedindo desculpa por outra coisa. Eu não devia ter descido daquele ônibus. Sabe o Vieira, aquele cara que você tá falando? Sim, claro, você mostra a foto. Lembro do cara que foi falar com o Vieira depois. Ele vai receber uma mala vermelha. Uhum. Se o Vieira falar em você durante a festa, é porque deu merda. E a gente não vai conseguir roubar mala nenhuma. Roubar? Não, é trocar, na verdade. Peraí, lembra que plano é esse? Porque se alguma coisa acontecer de errado, o cabeça vai matar a gente. Não, não vai. Vai? Não vai. Vai, claro que vai. Ele vai ser preso. O quê? Preso? Eu já combinei tudo com a Polícia Federal. Não, polícia. O plano original era enganar você e os outros. Não. O plano original, tá? Vocês iam me ajudar a sair de uma roubada e não iam sair daqui com dinheiro nenhum. Peraí. Você me enganou. Você me enganou primeiro. Você me enganou isso primeiro. Isso foi um jogo. Isso era vingança. Ah? Mas eu mudei de ideia. Pronto. Calma. Só que eu mudei de ideia, tá? Se você confiar em mim, vai dar tudo certo. Eu prometo. Tá? Eu prometo que vai dar tudo certo. Agora me desculpa pelo que eu vou fazer agora. O quê? Proibido fumar aqui dentro, ó, parceiro. Qual foi, irmão? Morre livre aqui, pô. Já tem uma brisa, pô. Tu quer fumar, tem que ser na rua, por gentileza, parceiro.
Preta, azul ou cinza? E vermelha. Quero vermelha. E vermelha, infelizmente, é só para convidado VIP. Então, cinza. Pode ser. Acho que aquele cara vai pegar uma também. Boa noite. Ei, rapaz, cadê você? Ai, foi embora. Já tô aqui na porta. Ai, tomara que seja vermelho. Filha da puta, eu votei nele. Não, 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 deixa que eu levo, deixa que eu levo. Me ajuda a abrir aí. Isso. Para a rede, Ribeiro. O primeiro peixe está chegando. Foi. Vai, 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 vai. Vamos. Cisco aqui. Sim, sim, tá tudo certo, doutor Ribeiro. Ela já recebeu a mala. Desastrada. Fica no telefone. Cuidado com o telefone. Pois é. Você aceitaria uma carona? Eu vou ficar um pouco mais na festa. Obrigada. Cuidado com a mala, deputado. Você quer desembarcar, por favor? O que é isso? O que é isso? O que é isso, gente? A mala não tem nada de errado. Não tem nada de errado aqui, não. Por favor. Não tem nada de errado. O que vocês vão fazer? Eu sou um pai de família, gente. Que bom que você ainda está aqui. Conhece da onde essa mulher que estava falando? Ela é convidada do Dr. Vieira. Ela não estava na lista, mas entrou de última hora. Parecendo convidada tua. Sou eu quem libera as malas vermelhas para os convidados VIPs. Quem foi que convidou você para a festa? Eu não me lembro. Tu ganhou mala de brinde, contador. Vambora, Lara. Vambora, o bicho tá pegando. Olha aqui, se você quiser levar a moça, eu você leva. Vira, ela tá fora com ele agora. Fica. Vem fudendo, meu irmão, larga a mala. Mete o pé. Conseguiu os documentos? Eu consegui, mas se puder, invade. O tal do cabeça entrou na festa. Não sai da linha. Larga a mala e mete o pé. Por aqui. Guilherme, cadê você? Onde é que você tá, Guilherme? Na mesa de comida, lá do fundo. Dá licença. Do lado direito, de quem entra? Guilherme. Polícia Federal, mão na cabeça. Delegada Queiroz? Vai. O Guilherme pediu pra eu entregar isso pra senhora. Vem aqui. Como é que você conseguiu? Boa noite. Ó, cabeça aqui, corre! Não se mexe! Você é um maluco? Pega ele. A arma dele aqui, ó. De pé. Bora! Te peguei, cabeça. Onde é que você pensa que vai com o meu dinheiro? Vem. Pega os documentos, vai! Vambora, Guilherme! Filho de uma puta! Sabe o que vai acontecer com a tua filhinha, seu merda? Fala! Fala da minha filha de novo, fala! Filha, Vitor, é bandido, para com isso! Deixa de... Esse filho da puta é! Corre! Pega a mala, vem! Montanha! Tu vê? O contato com a Montanha. Zé Maria, dá a escuta! Opa, e aí, Zé Maria? Tá acompanhado, seu Guilherme? Pois é. O senhor me desculpe, seu Guilherme. Eu já ia me esquecendo que hoje é festa, né?
Mas o senhor conhece as regras da casa? Claro, claro, claro. Eu preciso averiguar a mala. É mesmo? Tá. Fica à vontade. Ah, aqui a festa tá ótima, só que eu tenho várias coisas pra fazer amanhã. Vai. Pode me ajudar aqui, por favor? Ah, tá. Eu tô sem a chave, só um minuto. Vou pegar aqui. Amor, passa a chave pra mim, por favor. Claro, claro. Montanha, deu ruim. Fala comigo, Montanha. Sabe aquele ministro que odeia abusos de autoridade? Hum? Ele não vai gostar nada de saber disso. Então é melhor a gente nem contar pra ele, né? Conseguimos. Porra da grana! Cala a boca, Zulupo! A grana tá aqui, caralho! E não adianta devolver documento nenhum, os caras chamam a nossa coisa, vão matar a gente. Então acelera essa porra, vai! Fudeu, porra. Cabeça vindo contra a mala de dinheiro aí atrás. Tô a tua parte. Sem tu aço, dinamite. Qual foi desse dinheiro aqui, parceiro? Você tá o aço em quem, Pedro? Aí atrás, porra! Qual foi, Pedro? Falei! Eu te falei! Se não fosse pelo seu brinquedinho, a gente não teria conseguido. Tá todo mundo bem. Morrinho, cremosa! Ninguém se machucou? É? Não, não. Você tá bem, cara? Tá. Isso é uma loucura, cara. Uma loucura. Aqui. Eu disse que ia pagar, não disse? Juros incluídos. Vem comigo. Trocou a cadeia? Não, eu não sei ainda pra onde, mas eu quero ir pra bem longe daqui. Longe desse dinheiro. Longe do cabeça. Longe do Zulu. Porra, solta ela, cara! Vem cá! Minha mulher! Zulu! Relaxa. Fica na tua.
Ouviu? Por que isso? Por quê? Isso salvou tua vida, cara. Entra cá, pai. Sabe qual é o nosso problema, Gui? Caralho. A gente é totalmente diferente. Completamente. Mas a graça é essa. Os opostos se atraem, não é? É lei da física. Vem comigo. É a lei da física. Mas não a nossa. Bora daqui, Guilherme. Amanhã cedinho a gente tem que resolver o seu problema. De despedida. Tá certo. Tô perdoado. Faz comigo, irmão. Aqui. Vamos recomeçar. Essa carta não serve de nada, Tadeu. Sem os documentos, não tem acordo. A senhora vai ter todos os documentos, doutora. O meu cliente já te entregou de bandeja um esquema com praticamente todos os envolvidos em flagrante. Quantos anos a Polícia Federal ia levar para levantar todas essas provas? 10 anos? 15? Delegada, a senhora está tratando o meu cliente como um criminoso? Ele é o quê? Um herói, doutora. Um herói. Se a gente estivesse nos Estados Unidos, ele ganharia uma medalha. A senhora sabe disso. E sabe muito bem que ele não é um criminoso. O que eu sei é que seu cliente cometeu mais de um crime, fugiu e fez a gente palhaço. Não leva pro lado pessoal, doutora. Ele fez isso para salvar a vida da filha dele. Vai por mim. Liga pro juiz. Leon Vieira, réu da Operação Penetra, deflagrada pela Polícia Federal há 6 meses no Rio de Janeiro, finalmente é condenado. Na ocasião, foram feitas dezenas de prisões em flagrante e apreendidos 14 milhões de dólares em dinheiro, além de documentos que comprovaram a culpa do empresário Vieira. Thank you.
de novo. Filha, calma. Filha. A mamãe disse que você ia chegar atrasada. Eu chegar atrasada? Mas eu tava louco pra te buscar. Você tá gigante, filha. Deixa eu ver você. Você tá linda. Eu cheguei 40 minutos antes do voo. Que bom. Saudade. A conclusão é que a vida é uma grande reação em cadeia. O ambiente que você vive, as pessoas que você convive, lhe trazem experiências, sensações, sentimentos e desejos que influenciam as suas ações e vão gerar outras reações. Então fica uma dica: pense bem nas suas escolhas. Elas são tudo o que você tem. Vida que segue. Tá tudo bem, tá tudo bem. E por aí? Bem-vindo à Polícia Federal, Tadeu. Obrigado, doutora. Dá um drink pra comemorar. Pode ser.